Beleza, pessoal, bem-vindos a mais um vídeo de Lost Sphere. Lembrando a versão de PlayStation 4, mas também tem para Nintendo Switch e PC. A minha voz deve estar bem detonada, deixa eu até colocar o microfone aqui perto, guys. Peguei uma gripe aí bem forte, ainda estou em recuperação, mas o pior já passou, mas ainda não estou 100%. E vamos continuar aqui. Que é? Ele não entra aqui não? E agora eu não sei onde que eu tenho que ir. Não era para ir para a capital imperial? Guys, eu não sei porque ele não quer entrar ali. No detonado que eu tô seguindo, ele entra ali normalmente. Aqui não passa. Por que ele não entra aqui? Ah, tem que ativar a sininha. Antes de entrar, tem que ativar a sininha. Tá bom. Ok, pessoal. Basicamente na ceninha o comandante lá explicou para nós os locais que tem para visitar aqui, que o Loki tava doido para conhecer. Na verdade, bem no início, ele ficou elogiando as construções gigantescas que tem aqui. Aí ele, acho que foi a menina, falou assim: "Para de ficar falando essas coisas, parece que nós somos caipiras do interior". Tem umas tiradinhas assim. Mas enfim. Vamos conhecer aqui. Ah, tá. E o comandante falou assim que para nós ir ficar visitando a cidade enquanto ele vai falar lá com os chefes dele lá do Império para ver o que eles vão fazer a partir de agora. Ok. Tem as armas aqui. Ah, eu pensei que era 8 mil, não é? 800. Então dá para comprar. Ó, tem a flechinha ali para cima, ó, na carinha dele. Então eu vou comprar uma aqui, uma aqui. Beleza. E vou comprar quatro. Todos está com a flechinha para cima ali no rostinho ali, ó. Pixelado. Tá. E vamos ver esse cara aqui. Ah, poção, eu tenho 10. Vou comprar mais 10. Éter, eu tenho 11. Spring Water, tenho duas. Isso aqui é para tirar Poison e Burn, queimadura, né? Isso aqui é para paralisia, não usei ainda, tenho duas. Medical Kit, tem uma que eu ganhei. Recupera 100, 150 de HP e MP. E cura todos os debuffs de todos os aliados. Acho que eu vou comprar mais uma desse aqui. Acabou meu dinheiro? Pai Eterno. E guys. Deixa eu ver aqui o que dá pra vender. Será que eu vendo essas coisas aqui? Eu vou vender essas coisas aqui, guys. Porque eu quero comprar Split Knight. Ó, vou vender essas comidinhas aqui também. Porque Split Knight é mais famoso. Mais famoso. Mais interessante que. Comidinha, né? Provavelmente isso aqui é pra fazer. Ó, Split Knight, não tem nenhuma. Tem nenhuma sobrando, deve ser, né? Aqui tem uma loja de Split Knight. Eu sei que fazer comidinha ali deve aumentar o status, alguma coisa assim, mas Split Knight é mais importante. Então, ele falou pra visitar o Blacksmith aqui, o ferreiro. Mas não tem nenhuma cena aqui não. Não tem nenhuma cena aqui não. Que nós temos que disparar cenas gatilho, né? E ele falou para visitar também o Inn, a pousada.
Ok, deixa eu ver se tem alguma cena para disparar aqui. Tem um cara aqui do Império. Não é nenhuma cena para disparar. Essa mulher aqui. Nada. Ah, esse cara vende comidinha, ó. Tá. Vou mexer com comidinha agora não. Isso aqui parece bem genérico também. É, não tem nenhuma cena. 150 pau. Não. É, não tem nenhuma cena para disparar aqui não. E ele falou para visitar a loja de Split Night também. Não falou para visitar, ele sugeriu, né? Então vamos lá na loja Split Night. Esse local aqui é bem grande mesmo. Não, não é pra cá não. Acho que é pela rua central aqui mesmo. Tem bastante coisa aqui. Vamos ver aqui na loja de Split Night. Aqui tem uma ceninha. Ok, pessoal, chegamos aqui para conversar com o vendedor de Split Night. Ele falou que tinha vendido todas as Split Night. E daí ele, né, ficamos discutindo com ele e tal. Ele chegou e no final ele era o imperador disfarçado, o imperador daqui. Todo mundo ficou impressionado. Nossa, você é o imperador, o que está fazendo aqui? Ele falou que o povo fica cobrando muito ele, aí de vez em quando ele disfarça de vendedor e essas coisas. Meio sem sentido. Mas enfim, ele falou que era o imperador e que precisava muito da ajuda do nosso pessoal aqui para acabar com esses problemas aí que tá acontecendo no mundo. Ok, pessoal. O povo tava conversando aqui, aí passou um molequinho e tropeçou no Loki. Aí o Loki xingou ele, né? Falou, você não tá prestando atenção e tal. E no final das contas, o molequinho roubou a carteira do Loki. O Loki ficou peidado e agora nós vamos atrás do molequinho que roubou a carteira dele. Aí, para descobrirmos, eles deram a ideia de perguntar para os guardinhas aqui para ver se sabe onde que o molequinho foi. Perguntar para isso aqui. Ok, esse aqui não viu nada. Perguntando para os guardas aqui. Vamos ver esse aqui, se fala alguma coisa. Ah, não, esse aqui é para ensinar sobre o jogo. Não pode por aqui. Tá. Vamos continuar perguntando aqui para os guardinhas se viu o ladrãozinho. Nada aqui. Vou explorar esse lado esquerdo aqui primeiro. Parece ser o menor.
Esse aqui eu já conversei. É, pra cá só tem esse caminho, né? Pra cá tem esse daqui que não é... É tipo um guarda especial. Não é aquele guardinha comum. Um G só. Esse aqui é o quê? Vamos ver aqui em cima. Opa, um baúzinho. Dois Zethers. Eu não vou conversar com esses genéricos aqui não, guys. Porque já tem muita conversa esse jogo. Muita, muita conversa. E aí se eu ficar conversando com o genérico? Aí que não vai render mesmo. Então eu só vou atrás dos guardinhas mesmo. Nossa, tem mais um caminho. Caramba! Aqui não vai ser, ali é um elevador. É muito. Tá, esse aqui também não viu nada. É muito caminho, hein, guys. 50G. Vamos ver essa casinha aqui. Se tem algum baú. Uma comidinha, parece. Vê aqui em cima. Nenhum baúzinho. Nenhum item solto. Esse vídeo aqui provavelmente não vai ter luta, só vai ser... conversa mesmo. Isso aqui vai pra onde? Eu já tô semi perdido, confesso. Ah, não. Nossa, voltei lá pro lado esquerdo. Agora eu vou aqui... por aqui. Caramba, se eu não achar esse guardinha que viu o ladrãozinho... Será que não é esse aqui, não é o ladrão, não? Eu não lembro do molequinho, do ladrãozinho. Ah, esse aqui é o mesmo. É. Eu vou ter que ir... Por aqui eu já fui? Vou ter que dar uma olhada lá. Ah, por aqui eu já fui. É, eu não sei. Qual guardinha que eu tenho que conversar? Tem um... Esse local aqui em cima. Como que eu faço pra subir ali? Deixa eu ver uma coisa. Já vim por aqui? Acho que não. Esse guardinha aqui. Ah, já conversei com ele, sim. Eu já vim aqui por aqui por cima, sim. Caramba. É, eu vou ter que dar uma olhada no... É, eu não vim por aqui, né? Vou pegar esse elevador. Ah, tem um guardinha ali. Tomara que seja aquele... Aquele guardinha que tenha visto o ladrãozinho. Senão eu não sei nem pra onde eu vou mais. Não viu. Isso pra aproveitar a vista aqui. Tá, dá pra ver a cidade toda daqui. Tá, procurei toda a cidade. Acredito eu. E nada do de alguém ver o ladrãozinho. É, realmente... Eu vou ter que ver... Será que tem um guardinha aqui no início? Não.
Então, vou fazer o seguinte, já volto, guys. Ok, pessoal, pelo que eu entendi, tem que perguntar para todos os guardinhas da cidade, tá? E eu deixei um para trás. Vou mostrar agora o que eu deixei. Daí você já fica ligado todos os guardinhas que tem. Aqui para cima, entra aqui à esquerda, ó. Vou perguntar para esse guardinha aqui, que eu não... Bem, perguntei para todos os guardinhas. Aqui não tem como arrumar. Essa casa aqui eu também não entrei. Vou aproveitar aqui. Então perguntei para todos os guardinhas. Aí depois eu vou lá no guardinha principal, lá na rua principal. E daí eu acho que vai disparar a cena. Vamos ver se é isso mesmo. É. Vamos lá. Eu tinha esquecido aquele guarda. Vamos perguntar para esse aqui, vamos ver se dispara a cena. Ih, guys, não disparou a cena. Eu acho que eu tenho que perguntar para mais. Deixa eu ver o que ele fala. Tá, não fala nada demais. Eu acho que eu tenho que ficar... perguntando para mais pessoas. Que eu vi lá no detonado, ele perguntava para todas as crianças. Então eu vou perguntar para todas as crianças. Que eu vi. Eu não sei se isso vai ajudar a disparar. Ah, tá, repete o... Aqui o negócio falou para perguntar pros guardas, né? Perguntei para todos os guardas na cidade. E não adiantou nada, não disparou. Agora eu não sei mais. O que tem que fazer? E eu achei que era para perguntar para todos os guardas, né? Ele falou, vamos perguntar pros guardas. E... que eles devem saber, né? Ó, a mesma fala. Enfim. Vamos ficar perguntando para as pessoas aqui até disparar a cutscene. Isso aqui já é uma falha já do jogo. Porque a pessoa fica perdida aqui, né? Ah, pergunta para os guardas. Perguntei para todos os guardas e o jogo não anda, poxa. Isso aqui já é... joguei um pouquinho mal feito, né? Aí a pessoa fica aqui... a esmo, perguntando pra todo mundo onde que tá o ladrãozinho. E não sai do lugar. Ao meu ver, isso aqui é mal feito, né? Pergunta pra essa mulher... eu vi ele perguntando para todas as crianças da cidade, além dos guardas. As falas são as mesmas, não muda, então não sei. Mas vamos fazer o que o cara fez lá, que eu tô seguindo. Ver se dá certo. Aqui eu já fui. Agora eu não sei mais para qual criança eu perguntei. Aqui eu acho que eu perguntei para as... não sei se eu perguntei para uma ou para as duas. Tá, tem o Stokas e tem esse aqui. Torquil. Tá, perguntei aqui para as duas agora. É.
Primeira falha do jogo já chega. Isso aqui bem caidinho, tá? Ficar igual um retardado aqui andando para um lado para o outro para esperar a cutscene disparar. A cutscene vai disparar com esse cara aqui, ó. Não disparou ainda. Que saco. E não tem nada que faça assim, ah, vai dar um gatilho aqui, vai. Você tem que fazer tal coisa? Não, tem que ficar andando, perguntando. Então eu volto, pessoal, quando disparar a cena. Que não tem mais o que fazer aqui. É ficar andando a esmo aqui, conversando com todo mundo na cidade. Até o guardinha lá disparar a cena. Pessoal, eu fiz exatamente o que o cara do detonado fez e não disparou a cutscene. Não sei se bugou no meu jogo. Conversei com todo mundo aqui das ruas, né? Igual o cara detonado fez. Eu vou conversar com o cara aqui da pousada. Se não disparar a cutscene, é que meu jogo tá bugado mesmo. Ah, tá. Então fala com todo mundo da rua. Dentro das casas não precisa, tá? Fala com todo mundo da rua. Aí por último fala com aquele guardinha lá e depois vem falar com esse cara aqui. Dentro da pousada. Aqui, paramos aqui. O cara começou a falar de uma relíquia. De uma relíquia que é muito valiosa e não sei do que. Umas viagens assim. Nada a ver com o ladrãozinho. Sem pista dele. Disparou mais uma cutscene quando cheguei aqui. Ok, o cara aqui da pousada falou que provavelmente o ladrãozinho foi para Marport. E aí eles resolveram ir para Marport atrás lá da carteira do Loki. Nisso o comandante apareceu e falou que ele não pode sair aqui da capital sem as ordens dos superiores dele. Então nós vamos lá para Marport por conta, sem o comandante. E ele disse que. O comandante falou que, bem, enquanto nós vamos lá atrás da carteira do Loki, ele disse que quando ele resolver aqui as questões com o Império aqui, ele vai mandar uma carta para o nosso grupo para avisar. Quando tiver tudo ok. Agora, onde fica a Marport, eu não sei. Só sei que tem uns brilhinhos aqui para pegar. Mas eu sei que nós temos que ir para Marport. Aqui é Marport? Aqui é o quê? Não, acho que esse aqui é o vindo aqui, né? Vou dar uma explorada aqui. Pegar esses brilhinhos. Esse aqui não é Marport, não. Ó, tem uma torre ali. E essa aqui não tem como arrumar ela agora, não. Ela vai ficar com esse negócio esbranquiçado aí. Ó, aqui, deixa eu ir desse lado aqui pra ver se eu acho esse Marport. Aqui não tem como passar, ó. Eu não sei pra que lado fica esse Marport, não, guys. Mas já enrolei demais, né? Esse vídeo aqui já deu 47 minutos de gravação. Vou cortar muita coisa, fiquei perdidaço aqui. Só teve cenas também de diálogos. Mas infelizmente, né, acabou essa parte chata dos diálogos. E agora vamos para um pouco de ação, né? Lá para Marport atrás do ladrãozinho. Vejo vocês então no próximo vídeo. Falou e fui!